Bom dia! Começa agora mais um programa TV Secor, o canal do comerciário na internet. Você acompanha o TV Secor através do portal Osasco em www.osasco.com.br todas as manhãs de segunda-feira. Hoje nós temos aqui dois convidados muito especiais para conversar conosco. São eles o prefeito de Carapicuíba, Sérgio Ribeiro, também o vereador por Carapicuíba, Abraão Júnior, e o vice-presidente do Secor, que está conosco aqui nos últimos programas, abrilhantando o TV Secor, o Luciano Leite. Bom dia aos nossos convidados. Bom dia, prefeito. Tudo bem? Bom dia aos telespectadores do TV Secor, ao nosso querido Abraão Júnior, nosso vice-presidente do Sindicato dos Comerciários e todos aqueles que estão nos assistindo. É uma imensa satisfação estar nessa manhã de hoje com vocês. Bom dia, Abraão. Tudo bem com você? Bom dia. Quero dar um bom dia a todos os nossos telespectadores aí, a TV Secor, prefeito Sérgio Ribeiro, companheiro Luciano Leite. E a você e a todos os telespectadores aí da sua casa. Luciano, de novo com a gente aqui, você que é um cara cuibano, veio aqui a brilhantar a conversa e trazer as questões sindicais aqui para a nossa conversa. Tudo bem? Tudo bem. Bom dia a todos e a todas. Para mim é mais uma vez um prazer e um privilégio poder estar na tua casa e no teu trabalho. E hoje em especial porque estou aqui com dois amigos, né? Eu queria chamá-los de meus amigos pessoais. É uma honra poder... contar com o prefeito da minha cidade, uma cidade que a gente ama, e com o nosso vereador Abraão Júnior também, que também é um amigo pessoal, que a gente traz com muita estima essas duas pessoas que conhecemos aí a luta, a trajetória e todo o esforço que se faz para construir uma cidade melhor, uma cidade mais justa. Então espero que você que é de Carapicuíba, que esteja nos assistindo, nos ouvindo hoje. Eu sei que você deve estar meio cansado por conta do feriado aí de Páscoa, da correria toda. Talvez está chegando agora no trabalho, ligou seu computador. Então, é o nosso prefeito de Carapicuíba que está aqui para contribuir de uma forma muito especial, até com críticas, com sugestões, né? Espero que você participe desse programa de hoje, mandando aí seu e-mail e seu recado. E o nosso vereador, que é a pessoa que acaba encaminhando alguns projetos para a Câmara também. Então, é de suma importância que você, não só de Carapicuíba, mas que de todas as regiões, possa estar acessando aí o site, mandando teu e-mail, deixando as tuas críticas, mandando as tuas sugestões, e nós estamos aguardando a tua participação também. É um prazer, um privilégio e bom retorno de feriado para você. Pois é, vamos aproveitar muito aqui a presença do prefeito de Carapicuíba, que é uma cidade que vem pontuando aí notícias importantes nos últimos dois anos, né, prefeito? Com uma trajetória de desenvolvimento, e me interessa muito ao Secor, porque vem pontuando também um projeto de desenvolvimento no âmbito do comércio, não é isso, prefeito? Com certeza, nossa cidade de Carapicuíba, a principal atividade econômica é justamente o comércio, que é uma cidade de 380 mil habitantes, então indiscutivelmente o crescimento que houve de renda dos trabalhadores nesses últimos anos, fruto da conquista do movimento sindical, do desenvolvimento econômico do país, das políticas desenvolvidas pelo presidente Lula e agora pela presidenta Dilma, elevou significativamente no nível de renda daqueles trabalhadores e, evidentemente, o consumo. E isso gera o quê? Gera mais empregos, gera abertura de novos estabelecimentos comerciais no nosso município, e eu tenho certeza que esse crescimento é um crescimento duradouro por conta das medidas econômicas, como eu disse, acertadas, que foram tomadas nos últimos anos. Pois é, a gente tem por prática perguntar aos nossos convidados a avaliação a respeito do desempenho do governo Dilma. A Dilma que acaba de completar aí, semana passada, completou 100 dias de governo. E Carapicuíba teve uma participação especial na eleição da presidenta Dilma, não é isso, prefeito? Houve lá uma vitória bastante ampla da presidenta Dilma e uma expectativa grande do município, que é a continuidade dos projetos de investimento do governo federal, não é isso? Olha, a presidenta Dilma teve uma grande votação em Carapicuíba, superando inclusive a votação do próprio ex-presidente Lula na nossa cidade. Como eu disse, hoje há uma discussão que até outro dia existiu o debate se havia ou não aumentado o nível de renda dos trabalhadores. E hoje mesmo os opositores ao governo dizem o quê? O que está em disputa no cenário político nacional é essa nova classe média.
Bom, se tem uma nova classe média, é porque ela foi criada em algum momento. E é indiscutível que ela foi criada nos anos primeiros dois mandatos do presidente Lula e que vai sendo consolidada agora ao longo do governo da nossa presidenta Dilma Rousseff. Ela teve uma, como disse, você mesmo disse, uma grande votação na cidade de Carapicuíba e todos aqueles projetos iniciados durante o governo do ex-presidente Lula, eles continuam. Dou um exemplo. Nós estamos lá há um mês que foram iniciadas as obras do complexo viário da divisa de Carapicuíba e Barueri. Há mais ou menos um mês. Esse projeto começou lá atrás com o presidente Lula e agora os recursos foram liberados neste governo, as obras iniciaram. Estamos começando também, começou no feriadão, um investimento de R$39 milhões para a construção de moradias, para desfavelizar uma área conhecida por Favela do Murão, em Carapicuíba. Também são recursos que originalmente foram solicitados, os projetos apresentados ainda durante o governo do ex-presidente Lula. Então, também dando continuidade àqueles projetos, os recursos foram liberados agora. Os recursos para a construção da nossa UPA, que inclusive que é a unidade de pronto atendimento, é como se fosse um pronto-socorro 24 horas, inclusive teve a visita, há coisa de 10 dias, do ministro da Saúde, do Dr. Alexandre Padilha, que veio acompanhar as obras que já estão bastante avançadas de um novo pronto-socorro no município de Carapicuíba. Então, todos aqueles investimentos que foram já apresentados, os projetos foram apresentados durante o governo do ex-presidente Lula, a nossa presidenta tem dado continuidade. E no plano federal, eu acredito que ela tem imprimido uma marca própria, tem se destacado por projetos importantes na área especialmente da mulher, né? A rede Cegonha foi um projeto recentemente lançado, os projetos na área da saúde, né? Como a medicação gratuita para os diabéticos, os hipertensos. Então, são programas voltados para a requalificação do SUS, são programas voltados para a atenção integral à saúde da mulher. Então, ela está dando este olhar, que é um olhar importante, um olhar feminino, de ver e de fazer política pública no nosso país. A sua eleição veio também para quebrar um paradigma do preconceito, né, prefeito? A presidenta Dilma enfrentou uma campanha difícil, carregada de preconceito, e imprimiu também esse caráter ao seu mandato, né? Na verdade, é uma trajetória, eu sou do PT, o nosso partido, a vida é quebrar, né? É quebrar esses tabus, esses preconceitos que existem. Nós tivemos o privilégio de ter a primeira negra senadora da história do Brasil, foi do PT. A primeira mulher senadora, também do PT. Então, nós tivemos a primeira prefeita numa capital, que foi a Luísa Fontenelle, em Fortaleza, também do PT. Nós tivemos a primeira seringueira, né? Eleita uma senadora, uma pessoa humilde. Primeira governadora de estado, também mulher, eleita pelo PT. Depois, nós tivemos o primeiro operário eleito pelo voto democrático na história da humanidade, né? Então, que foi eleito por um partido de trabalhadores, que o Lech Wałęsa tinha sido eleito na Polônia, mas por um outro conjunto de forças, que não um conjunto de forças ligado aos trabalhadores, uma eleição, a fundação de um partido político, embora ele tenha sido sindicalista. Mas, e outros, né? No caso, eu sou prefeito de Carapicuíba, engraxei sapatos, vendi sorvete nas ruas da cidade. Então, o PT ele veio para isso, para dar voz e vez para as pessoas que estavam excluídas do processo político brasileiro, que era permeado sempre pela solução por cima, né? Solução das elites. Então, sem sombra de dúvidas, a eleição de uma mulher num país considerado machista como o Brasil é um ganho, é um avanço significativo e que tem tido uma repercussão mundial é muito importante. Então, a vitória da Dilma Rousseff representa tudo isso. Representa a afirmação das mulheres e de uma mulher com força, uma mulher com capacidade política própria, com autonomia. E eu, como eu disse, ela vem imprimindo a sua marca. Quem pensou que a presidente Dilma seria uma mera continuidade do governo do ex-presidente Lula está equivocado, porque ela vai continuar aqueles projetos estratégicos de desenvolvimento do Brasil e, como eu disse, vai imprimir a sua marca, a marca feminina à frente do governo. É uma grande conquista desses 52% de pessoas, né, desse país, são as mulheres, que são mães. Alguma parte desse 52% é mãe dos outros 48%.
5%. Né? Pois é, o prefeito mencionou a questão do presidente, o primeiro presidente operário, e o sindicato vem tendo uma participação cada vez maior na política, não é isso, Luciano? Uma participação também no combate à discriminação da mulher, no incentivo das lutas das minorias, e para isso vem participando também politicamente, não é isso, Luciano? Vem se preocupando com uma participação maior, uma influência maior na política, que é uma coisa que as entidades patronais já tinham uma prática de fazer, não é isso? Assim, nós temos todo um histórico e uma agenda de luta que defende as minorias em todos os seus aspectos, né? Recentemente, Jefferson, nós tivemos aqui na cidade um espancamento de um jovem negro, né? E um grupo de pessoas ligadas a um movimento mais de extrema direita, né? Eles encontraram um menino porque era negro, nordestino, e acabaram espancando esse jovem, né? E o movimento sindical prontamente se reuniu e falou: nós temos que dar uma resposta à altura, porque nós não queremos aqui na região esse tipo de acontecimento, porque nenhum ato justifica a violência, né? Seja ela individual, coletiva ou social, de qualquer forma. E nós fomos para as ruas, junto com o movimento negro unificado da região, junto com os movimentos de minorias, particularmente de judeus e de homossexuais também, para dizer que nós não queremos esse tipo de ação aqui na nossa cidade. Então tivemos um respaldo e tivemos toda uma inserção de mídia para fazer com que as crianças, né, nas escolas, elas não estejam sendo aliciadas para esse tipo de posicionamento, que é um posicionamento violento. Então trabalhamos mais a parte da questão educativa. Isso no, numa ação particular, né, de um caso isolado. Mas num grau maior, por exemplo, nós temos no sindicato Secretaria de Gênero e Raça. Então a Secretaria de Gênero e Raça, ela traça políticas para que esse tipo de situação eles não aconteça, seja violência doméstica, seja violência dentro do local de trabalho propriamente dito. E no âmbito maior, via confederação, nós temos uma secretaria nacional que cuida desse tipo de assunto também. E, então, muitas das políticas que são implementadas pelos governos, né, elas saem desses projetos pilotos que os trabalhadores começam a pensar. Então, pensar em soluções que são práticas e que elas ocorrem no dia a dia e levá-la para um âmbito maior é um dos papéis que o sindicato ele tem cumprido. Então, nós dissemos sempre que quem luta também educa. Então, a nossa luta é pela conscientização das pessoas para que ações que elas vão direto na ofensiva contra o ser humano e toda a sua natureza, elas deixem de existir em algum momento. Então nós somos sonhadores, nós vivemos uma utopia, não é verdade, Sérgio? E o interessante é que muitas das utopias que nós acreditamos com o longo do tempo, elas vão se concretizando, vão se materializando. Então hoje para nós é possível sonhar e acreditar que nós vamos ainda viver numa sociedade que ela seja mais justa, mais livre, mais fraterna e igualitária, onde homens, mulheres, sem distinção de cor, de raça, de crédito, ou de crédito, ou de qualquer gênero que seja, elas deixem de existir. Então essa é a nossa luta cotidiana, e o sindicato ele cumpre esse papel quando ele reúne as pessoas para pensar soluções práticas para esse tipo de questão, né? Eu penso que se nós fôssemos abordar esse assunto, iríamos ficar o programa todo falando sobre isso, porque eu sou um entusiasta, né, do ser humano. Então sou apaixonado pelo ser humano, e de qualquer forma, tudo aquilo que agride o ser humano nos agride também, né? E já dizia o Che Guevara, né, mesmo? E se você consegue ficar triste ou se ofender ou sentir a dor de qualquer indivíduo, em qualquer lugar do mundo onde ele esteja, então nós podemos te chamar de companheiro. Então, para mim, é um privilégio estar aqui nesse fórum hoje com alguns companheiros, porque eu tenho certeza que o nosso coração tem a mesma disposição, que é quando a pessoa está sofrendo no teu, aonde quer que ela esteja, a gente se compadece daquele sofrimento, e muitas vezes a gente deixa a nossa família, a gente deixa os nossos projetos pessoais, a gente deixa a nossa vida comum para ir minimizar o sofrimento daquela pessoa. E isso se dá, por exemplo, no âmbito do executivo, né, que está aqui o nosso prefeito, construindo projetos para acabar com esse tipo de situação para a cidade, e que depois ele serve de piloto também para toda a região,
Porque muitas das coisas que nós estamos vendo aqui como construção prática para a cidade, ele, como o próprio Sérgio Ribeiro mesmo, ele esteve observando muitas coisas boas que aconteceram no ABC, lá na cidade de Mauá, onde eu morei também. E implementando na cidade porque funcionou. E hoje, o que é que me orgulha, por exemplo, é saber que muitas das coisas que estão sendo feitas na nossa cidade aqui de Carapicuíba vai servir de plataforma para outros prefeitos, para outras cidades também, no decorrer do tempo, né? Então, acho que um pouco era isso. Pois é, uma parcela das políticas públicas que os sindicatos propõem, a gente tem a impressão que uma das fronteiras iniciais aí para ser discutidas são as câmaras municipais. E o vereador Abraão Júnior tem experiência nesse diálogo com a comunidade, nesse diálogo com os movimentos sociais, com os sindicatos e também com o movimento evangélico, não é isso, vereador? É verdade, a gente tem um envolvimento total com a sociedade, porque como eu estava ouvindo a fala aqui do prefeito, do Luciano, o que é importante é que hoje nós somos agentes políticos. Então nós saímos da esfera de observar a situação, de ver o que está acontecendo, para tomar ações práticas do que a gente pode melhorar a vida das pessoas. Então, o primeiro passo que eu sempre digo é primeiro ouvir o anseio da população. O que a população está sentindo, o que a população precisa. Eu acho que um grande mérito do governo do presidente Lula, e eu vejo já traços disso do governo da presidente Dilma, é que ela está... olhando, o foco dela é a população, é saber o que a população tem de necessidade, implementar isso em ações políticas, né? Então, quando a gente vê a renda cidadã, quando nós vemos ali na inauguração da vistoria das obras da UPA, é a maior necessidade. Ontem estava passando no noticiário da Rede Globo, no Fantástico, nós vimos uma notícia que eu fiquei até chocado. Não existe mais pediatra no Brasil, isso aí a gente ficou constrangido com isso. Então, nós não podemos somente olhar agora e lamentar a situação. Agora nós somos agentes políticos, nós temos que ouvir, dar um direcionamento, criar leis que facilitem o trabalho do prefeito junto aos governos estaduais e federais para trazer recursos para a nossa cidade, principalmente recursos de ideias. Porque existem muita verba, muita coisa parada lá em Brasília, no estado de São Paulo. O que precisa realmente são ideias, projetos concretos para mudar a vida das pessoas. Então, as câmaras são fundamentais, porque elas dão o norte, dão o balizamento para que o executivo possa fazer as ações que a comunidade precisa. Então, tem que ter uma interação entre o poder executivo e legislativo para que a cidade possa ser beneficiada com isso. Quando nós ouvimos a população, como representantes da população, fica mais fácil administrar, fica mais fácil gerir aquilo que as pessoas querem fazer na sua vida. Então, é fundamental o papel dos legislativos, apoiando sempre o executivo, e o executivo em parceria com o legislativo. Aí quem vai se beneficiar com isso é a população de Carapicuíba, que já está sentindo o fluxo do governo, do prefeito Sérgio Ribeiro, que com muita dificuldade no começo, mas nunca parou o governo, né? Porque sempre todo mundo fala de dificuldade. Então é que nem a vida da gente, a gente tem dificuldade de um lado do outro, mas a gente caminha para cima, a gente continua prosseguindo. Porque se você olhar para a dificuldade, você para. E mesmo com as dificuldades, Carapicuíba avançou muito na área social, avançou demais. Kits escolares, uniformes escolares, uma merenda de qualidade. Então a população sente isso, os nossos postos de atendimento, a UBS, a população tem ido, aumentou a demanda, né? Porque você aumenta a qualidade do produto, aumenta a oferta. Então as pessoas estão indo. Então a população sente isso. E o maior anseio de todo cidadão é ter um bom atendimento de serviços públicos. E é a nossa obrigação fazer com que isso aconteça. Aproveitar aqui o gancho do vereador Abraão Júnior, nós vamos discutir no próximo bloco esse assunto das melhorias de Carapicuíba, mas eu queria perguntar aqui ao prefeito a respeito de uma iniciativa, para a gente encerrar aqui o primeiro bloco, uma iniciativa que em Carapicuíba a cidade foi pioneira, que foi abrir espaço para o diálogo com o movimento sindical. Carapicuíba, de forma pioneira na região, criou uma política de reuniões com os sindicalistas, com os sindicatos da região, não foi isso, prefeito? Nós fizemos já várias reuniões no início do governo, primeiro e segundo ano, agora no terceiro ano vamos retomar, porque como o próprio Luciano disse, é o seguinte, muitas das políticas públicas que os governantes acabam implementando, elas surgiram no seio do movimento social, surgiram no seio do movimento sindical, são reivindicações históricas dos trabalhadores, né, no nosso país. Então, quando você chega à frente da prefeitura, passa a governar uma prefeitura, o governo de estado, o governo federal, é uma política, são reivindicações já construídas ao longo dos anos. Então, você não precisa inventar muita coisa. Na verdade, é colocar em prática
prática aquilo que já tinha sido conquistado, e mesmo leis que já haviam. Né? Eu disse na minha posse, no discurso de posse, o seguinte, que a maior revolução que nós gostaríamos de fazer em Carapicuíba, estamos fazendo, é fazer cumprir as leis. Né? Porque o nosso país dispõe de leis avançadas, mas, no entanto, elas precisam efetivamente ser implementadas para que os nossos municípios, os nossos governos de Estado e o nosso país possa ter um crescimento ainda maior. Bom, o primeiro bloco do nosso programa está chegando aqui ao final. Você continua acompanhando a programação e a gente volta depois de um rápido intervalo. Existe sempre um jeito de você mudar o mundo. Um deles é acabar com a fome e a miséria. Isso se faz incentivando hortas comunitárias e aproveitando melhor os alimentos, monitorando a merenda escolar e denunciando irregularidades pelo 0800 61 61 61. Acredite, juntos, eu, você, governos, empresas, podemos mudar a nossa rua, o país e até o mundo. Eu posso. Você pode. Nós podemos. Você pode ajudar para que crianças e adolescentes não sejam vítimas de abuso. Pedofilia é crime. Denuncie. Disque 100. Todos contra. Seu guarda, foi só um copinho, seu guarda. Não foi, meu bem? Foi só um copo. Sem condições. Faz isso não, seu guarda. Eu tenho que levar as crianças para a mãe. Que foi, pai? Esse estado nem pensar. A Blitz existe para isso, evitar que você continue principalmente se enganando. Dirigir alcoolizado quando não dá morte pode dar cadeia. Por você e pelos outros, respeite as leis de trânsito. Todo mundo já convidou alguém para alguma coisa. Pode ser uma coisa simples, do tipo... Vamos no banheiro comigo? Ou um convite para a vida toda. Quer casar comigo? Tem convite cara de pau. E aí, quer entrar? Tem convite tímido. Quer sair? Tem convite emocionante. Quer ser madrinha? Agora queremos convidar você a entrar para a corrente sanguínea. É assim, você doa sangue e convida mais alguém a fazer o mesmo. Salve vidas. Ajudar tá no sangue. Estamos de volta com o programa TV Secor, que você acompanha no portal Osasco em www.osasco.com.br. Só lembrando, esse programa, depois de transmitido ao vivo, fica disponível também no canal do Secor no YouTube, em www.youtube.com/canalsecor. Para acessar o canal do TV Secor, basta você acessar o site do Secor, em www.secor.org.br. Nós conversamos hoje aqui com o prefeito de Carapicuíba, Sérgio Ribeiro, e também com o vereador Abraão Júnior, que junto conosco conversam também com o Luciano Leite, que é vice-presidente do Secor. Nós vamos conversar agora com o prefeito, falando a respeito dos projetos de Carapicuíba. A gente sabe que o prefeito pegou uma Carapicuíba com dívidas, com problemas sérios de orçamento, e está começando a dar a volta por cima nesses 2 anos e pouquinho aí de mandato. Como é que é esse processo? Como é que está esse processo, prefeito? Olha, como você disse, Jefferson, a nossa cidade de Carapicuíba, quando assumiu, era uma cidade totalmente endividada. Mas endividada a ponto de ter salário dos funcionários atrasados há 3 meses. Então, você tem uma ideia, saúde pública já é um problema no Brasil inteiro. Imagina um médico, a senhora que está me ouvindo, o senhor que está me ouvindo, 3 meses o médico sem receber o salário. Aí fica praticamente impossível, né? Então, os médicos não trabalhavam, não iam trabalhar, porque não recebiam. Os funcionários estavam com 3 meses de cesta básica atrasada. Nós tínhamos uma dívida do curtíssimo prazo de 43 milhões para pagar no outro dia. Né? Uma cidade numa situação terrível e o menor orçamento per capita do Estado. Graças a Deus, quando foi no primeiro ano, já em junho, nós começamos a tirar os salários do atraso. Desde então, nunca mais atrasou um dia o salário dos funcionários. O 13º, que era pago em março, sempre em março ou abril, nós passamos a pagar rigorosamente em dia, inclusive a primeira parcela antes do mês de dezembro, pagar em 2 parcelas, sem nenhum atraso. Honramos com os compromissos de curtíssimo prazo,
Esses 43 milhões já foram todos quitados e passamos a parcelar aqueles débitos anteriores. Então, todas as dívidas contraídas pelo governo anterior, nós estamos pagando rigorosamente em dia. Então, Carapicuíba passou a ter credibilidade no mercado. Quando eu assumi, nenhum posto de gasolina do município queria vender combustível para a nossa cidade porque não tinha crédito. Nenhuma empresa que vendia pneu para caminhões não queria vender pneu porque também a cidade estava endividada. Massa asfáltica, nós ficamos 4 meses sem tapar buraco porque todas as empresas da região, a prefeitura de Carapicuíba devia. Hoje nós temos o nosso crédito recuperado. Então nós fizemos o quê? Nós demos, voltamos a que o poder público tenha autoridade para poder governar a nossa cidade. Então as dificuldades são grandes, nós começamos a superar com esse pagamento dos débitos e o aumento da arrecadação do município. Sem aumentar impostos, combatendo a sonegação, nós conseguimos aumentar de 211 milhões de reais o orçamento para 262 milhões. Foi um crescimento de 20% de um ano para o outro. E nós acreditamos que esse ano nós vamos passar de 300 milhões de reais do orçamento da cidade de Carapicuíba, como eu disse, com ações que combinou, em primeiro lugar, reduzir taxas e alguns impostos e, por outro lado, aumentar a fiscalização, aumentar a base arrecadadora, o número de pessoas que estão contribuindo com o nosso município. Então, isso a gente está verificando no cotidiano, que são as melhorias decorrentes dessa situação, e nós acreditamos que muitos outros projetos, né, com captação de recursos do governo do Estado, do governo federal, que nós estamos conseguindo os dois entes da federação, tanto do governo federal como do governo do Estado, isso vai proporcionar um desenvolvimento ainda maior da nossa cidade de Carapicuíba. Eu vou aproveitar aqui a participação da internauta Clara Siqueira, da Aldeia. Obrigado pela sua participação, Clara. Vai fazer uma pergunta para o prefeito a respeito do lixo. A gente sabe que houve uma herança, né, no início do mandato em relação ao problema do lixo na cidade. Já está resolvido lá o problema, prefeito? Olha, a questão do... Nós temos um problema lá. Vamos dividir o lixo em duas partes. Uma é o lixo domiciliar, aquele lixo que a pessoa deixa na porta de casa que o cidadão produz. Esse nós conseguimos melhorar 90%. Esse daí nós temos encaminhado bem, pode ter um problema ou outro, mas no começo não tinha caminhões, nós tivemos que comprar 6 caminhões para poder ajudar na coleta de lixo. O nosso coletor de lixo ganhava salário mínimo, nós aumentamos o salário para R$ 900, que ainda é pouco, mas é bem mais do que o salário mínimo, que era o salário que eles recebiam, com o apoio e aprovação da Câmara Municipal de vereadores. Então, o lixo domiciliar, eu tenho segurança em nossas pesquisas e o contato que nós temos com a população, e a nossa fiscalização mostra isso. Melhorou 90%. Qual é o problema que nós ainda temos grave referente ao lixo? Entulho. É o entulho produzido pela construção civil, é jogado nas ruas do nosso município, e a prefeitura não tem onde colocar esse material. Então, nós estamos discutindo, né, junto com o DAE, inclusive cheguei a preparar semana passada um decreto para decretar a cidade estado de emergência, porque não é só Carapicuíba, mas nós estamos assumindo isso. Vários municípios não têm mais onde colocar o seu entulho. Então, a população também precisa colaborar, porque muitas vezes a pessoa gasta 5, 10, 15, 20 mil reais numa reforma. Às vezes a pessoa constrói uma casa 100, 150 mil e não quer gastar 150 reais numa caçamba. Então, acaba jogando todo o lixo na rua. Então, junto com aquele entulho, acaba indo um saquinho de lixo domiciliar, acaba indo um resto de comida. Então, isso proporciona o quê? Todo tipo, né, todo tipo de problema sanitário decorrente de uma atitude como essa. Então, o que nós estamos fazendo? Desde o começo do governo, nós temos tentado, junto à CETESB, para poder licenciar uma área para fazer a disposição final desses entulhos. Então, é reciclar esses entulhos. Uma parte desse entulho pequena é passível de ser reciclada. A outra parte, nós precisamos dar uma destinação adequada. E pela cidade ter um dos maiores densidades demográficas do país, que Carapicuíba é em torno de 380 mil habitantes, para 36 quilômetros quadrados. Portanto, né, é quase 11 mil, mais de 11 mil pessoas por quilômetro quadrado. Né? Então, você vê que é a segunda ou a terceira maior densidade demográfica do país. Carapicuíba, né? Aqui nós perdemos para Taboão da Serra na região, só para Taboão que tem uma concentração um pouco maior. Mas é uma concentração muito grande de pessoas, então impede que tenha condições da CETESB liberar uma área para poder fazer
do licenciamento para fazer usina de reciclagem de entulhos. O que, que nós estamos fazendo agora? Nós propomos que seja feito esse trabalho no antigo lixão de Carapicuíba, que é a recuperação ambiental do antigo lixão e fazer essa usina de reciclagem. Prefeito, mas existe uma discussão, até que é de âmbito nacional, que é a tal da destinação dos resíduos sólidos. Não é um problema só de Carapicuíba. Não passa por um consórcio entre os municípios a tentativa de solução disso? Não tenha dúvida, Jefferson. Na verdade, a própria CETESB, a própria Sabesp, foi aprovada uma lei na Assembleia Legislativa ano passado que proporcionava as condições para que a Sabesp ela construísse grandes usinas, né, em consórcio com os municípios. Mas isso ainda está no papel. O ano passado também foi aprovada uma importante lei, que é o seguinte, que diz respeito a todo resíduo, todos os resíduos sólidos, inclusive domiciliar. Por exemplo, a indústria ela vai ter que dar destino para o material, para o produto que ela produz, né? Então, garrafa PET. Então, a pessoa vai comprar o refrigerante, a garrafa PET. Ela vai poder levar o supermercado de volta e quem vai ter que dar o destino, por exemplo, é a fabricante. Então, isso já é uma lei aprovada. E tem outras ações que, independente de lei, já começam a vigorar no Estado. O governo do Estado de São Paulo fez um acordo com os hipermercados e com os fabricantes para quê? Até o final do ano não vai ser permitido mais a sacolinha plástica aqui no Estado de São Paulo. Como Belo Horizonte já fez, a cidade de Belo Horizonte já fez, só que São Paulo vai ser o primeiro estado, né, do Brasil a eliminar aquela sacolinha. Então vai ter uma sacolinha biodegradável que será distribuída dos hipermercados. Então a grande questão não é só o poder público dá um destino para o resíduo sólido. É a conscientização cada vez maior que é necessário reduzir o volume de resíduos sólidos produzidos. Porque todos os municípios, como eu disse, enfrentam o problema. Então, ainda é bastante incipiente as ações, por exemplo, para transformar em energia esse resíduo. Então, por enquanto tiver algum lugar para enterrar, não existe nada mais barato no mundo do que enterrar lixo, lamentavelmente. Então, os municípios continuam ainda dando destino para os aterros sanitários, porque é o menor preço. E a sociedade vai ter um momento que vai ter que decidir, né, como que ela vai encarar essa questão. Porque a cidade de Carapicuíba, por exemplo, não tem taxa de coleta de lixo. Dezenas de municípios do estado têm a taxa de coleta de lixo. E hoje é o terceiro maior gasto que nós temos no município. O primeiro é saúde, o segundo é educação e o terceiro é a destinação do lixo na cidade, que nós consumimos mais de 12 milhões de reais para dar destinação no lixo. São 300 toneladas de lixo por dia. E por que teve esse grande crescimento? É o que eu acabei de falar. Se a economia cresceu, se aqueceu a venda do comércio, a renda cresceu, evidentemente que a produção de lixo é cada dia maior. São mais de 9 mil toneladas de lixo produzidas na cidade de Carapicuíba. Bom, vamos passar aqui de um assunto que está do lixo para um outro assunto que está interligado, que é a saúde pública. Eu tenho aqui a pergunta do Luiz Carlos, estudante do centro de Carapicuíba. Ele disse que viu a matéria na TV que abordou a falta de pediatras. Acho que alguém já mencionou aqui a falta de pediatras no mercado de trabalho. Isso é um problema recorrente no país todo. Um absurdo isso, né, vereador Abraão? Faltando pediatras no mercado? Ontem eu também acompanhei o noticiário lá no Rede Globo Fantástico. E estava mostrando as causas, porque a saúde pública no Brasil é uma das que atende melhor, por incrível que pareça, em todo o mundo. Tanto é que o presidente dos Estados Unidos, uma das nações mais poderosas da Terra, lá o cidadão americano não tem a comunidade que o brasileiro tem. Só que isso aumenta demais a demanda por procura de saúde. Isso aconteceu lá em Carapicuíba. Carapicuíba, quando o governo do prefeito Sérgio Ribeiro assumiu, não tinha médicos, não tinha equipamento, era uma situação de guerra mesmo. Quem olhava não sabia que ali era uma instituição pública, um aparelhamento do município, porque tudo pichado, detonado, e principalmente sem mão de obra qualificada. E com pessoas, não tem nada contra contra os estrangeiros, mas pessoas que nem conseguiam falar o nosso idioma, né? Então tinha essa grande dificuldade. Como o prefeito já falou aqui, o salário, né? Porque ninguém gosta de trabalhar, todo mundo trabalha buscando seu salário. E ainda mais, estamos perto do sindicalista aqui, a gente tem que tomar cuidado com essas questões. E lá, 3 meses de salário para um médico, como foi abordado na reportagem ontem, que não há um recurso à altura do que estudou um médico para poder exercer sua função.
e com muita engenharia e política, né, com muita qualidade, muito diálogo, conseguimos restaurar de uma maneira bastante sensível para a população. Então, hoje, nós vemos uma... Porque antigamente as pessoas procuravam muito o atendimento de Osasco e de Barueri, que ainda fazem, mas num número muito elevado. Como melhorou muito o atendimento na área da saúde, nós tivemos a virada da saúde, foram quase 14 mil atendimentos na área da saúde. Todo tipo de atendimento que você possa imaginar. Atendimento da medicina convencional e fora da medicina convencional, atendendo a população. Então, aumentou demais a demanda lá na nossa cidade de Carapicuíba. Então, houve uma migração agora de outros municípios com especialistas, né? Porque quando você não tem, as pessoas não procuram. Quando você abre uma porta e está tendo um êxito, vai aumentar essa demanda. Então, a conclusão que nós temos é a mesma coisa que está acontecendo no Brasil. Não tinha médico. E hoje nós temos um atendimento de qualidade, não é o nosso, não está no ideal, não estamos dizendo que é o sonho nosso, mas já melhorou muito. É que conforme você vai melhorando, as pessoas vão pedindo mais, né? Na época do governo Lula, as pessoas queriam emprego, né? E conseguiram emprego. Agora as pessoas querem aumento de salário e assim por diante, querem qualidade de vida, aumentar o seu nível de satisfação pessoal. Perfeito, já chegou aqui o nosso conhecimento. Parece que o triplo do número de atendimentos, foi isso? Triplicou o atendimento na saúde de Carapicuíba? Olha, eu até quero falar dessa questão do atendimento em Carapicuíba, mas eu queria dar uma ênfase para essa matéria que foi colocada, porque eu tenho há 20 anos, né, eu tenho 43 anos de idade, há 20 anos eu falo a mesma coisa. Ninguém, agora que começaram, pegar no verdadeiro problema que é a saúde do Brasil. O Brasil é o seguinte, hoje nós temos 280 mil médicos no Brasil. Nós precisávamos ter no mínimo 560 mil para poder atender minimamente a nossa população. O que é um médico? Um médico é um profissional importante, é o que eu digo, o médico é um mecânico de gente. Se tem muito carro, você precisa o quê? Você precisa de muito mecânico, se tem carro quebrado. Se a população aumenta e a idade das pessoas tem aumentado, graças a Deus, pelo avanço da ciência, o que, que vai acontecer? Nós precisamos de mais profissionais. Então, é inaceitável para o Brasil, um país do nosso tamanho, a oitava economia do mundo, né, que caminha passos largos para ser a quinta economia, uma região como a de Osasco, que tem 2 milhões e 500 mil habitantes, 19 municípios que compõem a região oeste da região metropolitana de São Paulo, não haja uma só faculdade de medicina, seja pública ou privada. Então, são interesses elitistas desse país que mantém e proíbe a abertura de novas universidades, novas faculdades privadas e públicas. Nós precisamos enfrentar esse debate, porque senão não vai conseguir resolver o problema de saúde pública. Não é possível resolver o problema da saúde pública apenas sem médico. Nós precisamos de médico. Não é possível que o Brasil não reconheça os diplomas dos médicos formados em Cuba, por exemplo. Todos nós sabemos que Cuba dispõe de umas melhores medicinas do mundo. Pessoas dos Estados Unidos, do Brasil, várias especialidades, especialmente na oncologia, na área de pele, olhos, ouvidos. Cuba tem uma tecnologia altamente desenvolvida, doenças tropicais. Então, o nosso país que reconhece os diplomas bolivianos não reconhece os diplomas cubanos, quer dizer, é um contrassenso. Então, nós precisamos avançar nisso. O ministro Alexandre Padilha, como eu disse, esteve em Carapicuíba. Nós falamos longamente sobre essa questão. A mídia tem feito um papel importante de começar a pautar isso, porque o que nós precisamos é de mais médicos para poder atender a nossa população. Nós aumentamos o salário do médico diarista em 42% na nossa rede municipal. Isso não resolveu o problema. Não resolveu o problema. Então, aquela situação que também já foi mostrada num especial, uma reportagem aí da grande mídia, o que aconteceu? Mostrou lá que os médicos acabam trabalhando ainda em 4, 5, até 6 lugares, né, para poder configurar uma renda que eles acreditam adequada. Então, nós precisamos avançar muito, especialmente nessa questão. Carapicuíba, nós ampliamos muito o atendimento. Tem situação... Vou dar um número só, principalmente da saúde preventiva. Carapicuíba fazia 11 mil exames de Papa Nicolau por ano. Hoje, estamos fazendo 34 mil. Que é saúde preventiva. Estamos implantando o programa de saúde da família, que antes não tinha. E o atendimento da atenção básica, ela tem aumentado em média 70%, 80% nas unidades, tem casos que chega a 300% o número de atendimentos a mais. Mas é evidente, sempre falta, precisamos fazer ainda mais. Bom,
Nós vamos agora para um rápido intervalo e já voltamos. Você continua ligado na programação do osasco.com.br. Existe sempre um jeito de você mudar o mundo. Um deles é garantir igualdade entre os sexos e a valorização da mulher. Isso se faz denunciando a violência sexual e doméstica, respeitando as diferenças e os direitos da mulher, igualando os salários de homens e mulheres em funções equivalentes. Acredite, juntos, eu, você, governos, empresas, podemos mudar a nossa rua, o país e até o mundo. Eu posso. Você pode. Nós podemos. Estamos de volta com o programa TV Secor, onde a gente conversa aqui com o prefeito de Carapicuíba, Sérgio Ribeiro, com o vereador Abrão Júnior e com o Luciano Leite, vice-presidente do Secor. O prefeito terminou o segundo bloco falando aqui a respeito da carência de médicos no país e o que Carapicuíba está fazendo para enfrentar os problemas da saúde. Mas mencionou também a questão da formação superior, da necessidade de formar mais médicos. Carapicuíba vem enfrentando essa questão do curso superior, incentivando a vinda de universidades e trazendo novos cursos para a cidade, não é isso, prefeito? Abrimos, tivemos lá recentemente a reforma da FATEC, a inauguração de novas faculdades. Como é que tem sido esse processo no município? Olha, essa é a questão central, não de Carapicuíba, a questão central do Brasil. O Brasil vive um grande apagão, né, na área da formação profissional. São 8 milhões de trabalhadores que são necessários para ingresso imediato no mercado de trabalho, mas que não é preenchido essas vagas, não são preenchidas as vagas por conta do quê? Por conta da falta de formação profissional. Então, o que que nosso município está fazendo para a área da educação? Primeira coisa que nós fizemos, nós tínhamos 1.000 vagas em creche. Em um ano e meio, nós elevamos para 4.000 vagas em creche. Vamos terminar esse ano com 6.000 vagas em creche. Segunda coisa que é importante para a educação, precisa de incentivo à educação básica. O que que nós fizemos? Melhores salários dos professores, plano de carreira no nosso município, no nosso município de Carapicuíba. Terceira coisa que precisa, alimentação de qualidade. Pode existir alguma merenda igual no Brasil. Melhor nenhuma, nenhuma cidade oferece uma merenda melhor do que a que nós oferecemos hoje na cidade de Carapicuíba. Outro incentivo importante foi o uniforme escolar gratuito. Porque o uniforme dá equanimidade, dá condição igual para cada criança. Ninguém se sente ferido na sua autoestima quando vai para a escola. Kit escolar, nós passamos a oferecer também, que diziam antes que não era possível, porque Carapicuíba não tinha recurso. Transporte escolar, então nós fizemos transporte escolar, kit escolar, uniforme escolar, para poder incentivar ainda mais as nossas crianças a estudarem, diminuir a evasão escolar. Capacitação dos professores. Diversos cursos de capacitação do professor, formação continuada para o professor, para ele poder ter estímulo, para ele se qualificar, para ele poder ter uma remuneração de acordo à participação nesses cursos e poder ascender na sua carreira. Outras ações, foi desde os 3 primeiros meses do mandato,
parceria com o movimento sindical, com o Sindicato da Construção Civil de Osasco, junto com o SECOV, que é o sindicato patronal. Nós instalamos o SESI, o SENAI em Carapicuíba, desculpe, o SENAI, são cursos de formação profissional na área da construção civil. Já se formaram mais de 2 mil trabalhadores. Esse ano nós vamos formar mais 3 mil trabalhadores. 80% disso está empregado. Com 3 meses de mandato, nós conseguimos colocar esses cursos em prática. Agora, pegamos os recursos nossos, que são repasses constitucionais do governo do Estado, vamos investir 13 milhões de reais em ampliar 36 salas de aula para a nossa FATEC de Carapicuíba. 93,8% dos ex-alunos da FATEC estão empregados no mercado de trabalho, exercendo a função de acordo com aquele curso que eles realizaram. Então, por isso que nós, mesmo uma cidade com pouco orçamento, nós optamos em ter esses 13 milhões de reais e investir na formação profissional da nossa juventude. Outra foi a faculdade da nossa cidade, que é uma parceria com a Prefeitura de Carapicuíba, que cedeu o terreno, já está com 5 mil alunos, agora está terminando a ampliação para poder passar para mais 5 mil alunos, serão 10 mil alunos na faculdade da nossa cidade de Carapicuíba. Então, a nossa prioridade absoluta é a educação, porque é a educação que pode transformar em duradouro aquilo que nós estamos vivendo no nosso país, que é um surto de crescimento econômico. Um país que cresceu 7,5% o ano passado, é o terceiro maior crescimento econômico do mundo, passando, perdendo apenas para a China e para a Índia. Agora, se não tiver investimento maciço em educação, nós vamos ficar sujeitos a, num curto espaço de tempo, poder perder essa vantagem que nós obtivemos nesses últimos anos. Então, a educação numa cidade de trabalhadores como Carapicuíba é fundamental, porque o nosso PAT, por exemplo, Luciano, ele conseguiu, por vários meses seguidos, ser recordista do estado de São Paulo em colocação no mercado de trabalho. Carapicuíba foi a cidade que mais conseguiu empregos. Não empregos em Carapicuíba, emprego em Carapicuíba, emprego em Osasco, emprego em São Paulo, emprego em Barueri, porque a nossa região metropolitana, ela não conhece as fronteiras. As pessoas moram em Carapicuíba, trabalham em Osasco, as pessoas moram em Osasco, trabalham em Carapicuíba, trabalham em Alphaville. Há uma grande circulação de, não só de mercadorias, mas uma grande circulação de mão de obra. Então, tudo isso impacta significativamente a nossa região metropolitana, e as melhorias, os avanços que acontecem em Carapicuíba beneficiam os municípios vizinhos. Dou um exemplo. Nós estamos construindo um pronto-socorro Novo Horizonte Santa Teresa. Isso vai ajudar Osasco. O que, que tem a ver? Porque o povo daquela região procura o médico em Osasco, lá no Santo Antônio. Então, quando ela tiver o pronto-socorro atendendo naquela região, vai desafogar esse movimento das pessoas que migram para Osasco. Então, as soluções precisam ser integradas na nossa região. A respeito do desenvolvimento da cidade, Luciano, o prefeito falou aqui do PAT, né? Posto de Atendimento ao Trabalhador, da geração de empregos. O sindicato vem acompanhando com bastante atenção e interesse a questão do desenvolvimento do comércio na cidade, não é isso, Luciano? Realmente, assim, nosso sindicato está fazendo 35 anos agora esse ano, e nós estamos já preparando, Sérgio, quero te convidar de antemão, você também, Bispo, para a nossa festa de comemoração aos 35 anos do sindicato. E se nós formos observar, desde 1975, com a vinda do shopping continental aqui para a região, nós já tivemos mais de 11 empreendimentos do mesmo porte. Então você tem aqui o Shopping União, que é o maior shopping da América Latina por metros quadrados. Você teve recentemente o Shopping da Granja, que foi inaugurado. Agora o Shopping Iguatemi, no Tamboré, para inauguração agora para novembro, acredito, e mais um outro shopping que está vindo também para a cidade. Você pega Itapevi com um shopping, que é o Ita Shopping, o shopping no Taboão da Serra. Então, as cidades circunvizinhas, todas elas cresceram muito. Quando a gente fala em shopping center, é interessante você observar que é um espaço onde você tem muitos trabalhadores do comércio reunidos, muitas lojas. Você pega, por exemplo, o Shopping Osasco Plaza, ele tem mais de 200 lojas internas. E a região das ruas adjacentes ao calçadão, existem mais 400 lojas ali. Então, o que faz do centro de Osasco, nós estivemos aqui na semana passada com o Jurandir, que era o presidente do sindicato patronal, e exatamente aquilo que ele observou. O centro do comércio varejista para o estado de São Paulo, com maior volume de vendas e de circulação de pessoas, é a região de Osasco.
E é claro que muita dessa demanda ela sai de Carapicuíba, ela sai das regiões mesmo adjacentes, né? E hoje nós temos um crescimento assim, de uma ordem de 43%, né, de mão de obra para o comércio, para a região, nesses últimos 3 anos, né, o que é uma situação que a gente acaba tendo que se preparar de uma forma até rápida, né, para acompanhar esse desenvolvimento. E é isso que nós estamos fazendo, né, tentando chegar cada vez mais próximo do trabalhador no local onde ele esteja. Acho que esse programa ele cumpre um pouco esse papel também, né? Agora, Carapicuíba pretende aí a criação de um shopping, além de estar organizando o seu comércio já existente, incentivando a regularização do comércio informal, também tem um projeto de criação de um shopping center em Carapicuíba, não é isso, prefeito? Na verdade, são dois, né? É que lá nós estamos com um problema de documentação do terreno, da área. Um é um projeto em parceria com a prefeitura, que já tem o projeto básico, já tem o projeto executivo pronto, e nós dependemos apenas de regularização junto ao cartório da área, que é um complexo que envolve o calçadão de Carapicuíba, a estação de trem, né, e o outro lado, que da linha férrea, onde hoje fica a FATEC, ETEC, onde fica a faculdade da nossa cidade. Então ali tem a proposta de um grande shopping, né, no nosso município, já uma proposta antiga, um sonho antigo dos moradores. Então nós estamos dependendo da regularização do documento junto ao cartório de registro de imóveis. E o outro também que depende de registro de imóveis é o seguinte: é uma área que onde funciona hoje a loja da Dicico, aquela, né, com material de construção, e o Tenda Mercados. Ali é uma área de 80 mil metros quadrados, é um fundo de investimento inglês que já pediu aprovação para a construção do shopping na prefeitura. Tem os recursos, só na construção serão 160 milhões de reais para a construção do prédio. Então nós temos esses dois empreendimentos já ali pautados no nosso município. Nós estamos dependendo apenas de regularização. E o outro grande centro comercial que já foi aprovado é com Alphaville Carapicuíba, que é conhecido por Alphaville Granja Viana. Alphaville Granja Viana é 100% dentro de Carapicuíba, foi um empreendimento lançado em 2009, foi totalmente vendido em 2 dias, e ali vai ser um complexo, acho que é próximo ali, né, Luciano? Serão 140 lojas ali, né, naquela localidade, 140 lojas de alto padrão, né, que não é um shopping, mas são lojas de rua, 140 lojas que foram aprovadas já pela prefeitura, e esse ano teve algum problema também, todos os problemas de regularização fundiária, mas graças a Deus esse já foi liberado, as obras já foram iniciadas há algum tempo, agora retomaram. E mais um outro empreendimento, serão mais 140 lojas, ali conhecida por Estrada do Jacarandá, que é o último grande loteamento de Carapicuíba, serão 1.400 lotes, né? 1.400 lotes residenciais empreendidos pela Escopel, né? A empresa Escopel comprou da família Veloso, e está ali loteando, serão 1.400 lotes, e à frente desses 1.400 lotes é uma área destinada para 140 lojas ali naquela localidade. Então vai ter um crescimento significativo aí da categoria dos comerciários, né? Do número de trabalhadores do comércio também da cidade de Carapicuíba. Estamos torcendo, trabalhando para que esses empreendimentos se materializem, são investimentos importantes para a nossa cidade, para a geração de emprego e renda no nosso município. O sindicato tem se preparado para esse crescimento, recentemente, inclusive, inaugurou uma subsede lá em Carapicuíba, já tem seu fundo de campo funcionando lá, inclusive, num terreno que parece que foi doado pela própria prefeitura de Carapicuíba, não é isso, Luciano? Exatamente. O prefeito Sérgio Ribeiro teve esse olhar, né, para os trabalhadores do comércio aqui na nossa região e viabilizou a questão documental para o nosso sindicato algumas semanas atrás, né, um mês e meio atrás, né? Então isso nos engrandeceu bastante e num outro momento a gente poderia falar sobre isso, mas o tempo também é bastante curto, né? Nós reabrimos a subsede em Carapicuíba para melhorar o atendimento para a região, que cresceu bastante, e a demanda pelo atendimento na região ela cresce muito. É claro que o custo de você ter uma subsede, nós estamos em 7 cidades aqui, né? E o custo de você ter uma subsede adequada na região, além dele ser alto, nós temos, Sérgio, aquela dificuldade de você ter um imóvel que ele atenda uma demanda real, né? Então, o espaço para salas é pequeno, o espaço para você ter um atendimento com
com o médico, com o dentista, que o trabalhador ele queira estar, né, indo naquela subsede ser atendido, ele acaba ficando escasso. É um problema imobiliário de qualquer cidade, né? Nós tivemos a intenção de comprar um espaço na cidade de Carapicuíba, mas não conseguimos encontrar ainda um imóvel no centro que fosse adequado às nossas demandas, né? Isso é um problema existente, ele é real. E com a vinda de uma prefeitura progressista para a sociedade, isso amplia o nosso leque de atuação. Porque muitas vezes o sindicato ele quer ter uma atuação mais próxima, mas muitas vezes nós somos vetados também pelo poder público. Por exemplo, nós temos uma pipoqueira sonora. E aí se eu quiser passar com aquela pipoqueira para falar com os trabalhadores naquela região, eu tenho que ser autorizado pela prefeitura. Então é claro que se a prefeitura ela não nos proíbe de estar de uma forma democrática, de uma forma pacífica, levando o recado para o trabalhador, o nosso trabalho fica mais difícil. Então, eu estava falando para o Abraão Júnior agora, nós temos 120 trabalhadores no sindicato. Com essa demanda crescente, nós vamos ter que ampliar o nosso leque de trabalhadores também. Então, também vamos estar contratando para poder atender melhor a região de Carapicuíba. Então, nós fazemos 30 mil boletins mensais que são distribuídos na região. Aumenta também a nossa demanda por estar enviando informativo para esses trabalhadores. E é claro que se a cidade cresce, nós temos lá o clube, mas o clube ele atende toda a região com piscinas, né, com quadra poliesportiva, nós temos uma academia, 3 salões de festas, aí muitos comerciais, muitos trabalhadores da comunidade têm utilizado nosso espaço para os casamentos, para suas festas em geral, né? Então, essa troca com o poder público ela é muito importante, porque hoje em dia, tudo que nós tentamos fazer de forma isolada, Jefferson, ele não surte o efeito adequado. E quando as forças comuns, as lideranças da região, elas começam a ter um olhar focalizado no mesmo sentido, a gente consegue realizar mais, né? Então, essa parceria com as prefeituras, com o legislativo da cidade, é o que nos torna possível fazer mais de uma forma justa, possível e necessária. Então é necessário ampliar o nosso leque de atendimento, é necessário ampliar a nossa atuação na região, sim. Mas isso se torna possível quando as parcerias público-privadas elas se dão. Então nós não somos inimigos de nenhuma loja, de nenhum patrão. Nós queremos o patrão feliz, nós queremos o patrão satisfeito. E quero fazer coro aqui com o meu prefeito da nossa cidade. O que nós sonhamos é que as leis sejam cumpridas de fato. Então o papel do sindicato é esse. É fazer com que as leis sejam cumpridas e da sua melhor forma. Então é um prazer estar aí mais uma vez falando aqui na tua casa, falando no teu trabalho. Espero que você possa usar esse programa, usar esse espaço para fazer esse debate mesmo, né? E os nossos sites aí, eles vão estar disponíveis, você conhece aquilo que você não conseguiu ter de resposta. Eu sei que tem uma gama de pessoas aí que solicitaram algumas informações do programa, o tempo é curto, mas Jefferson, eu já me comprometo de antemão a estar respondendo cada e-mail que foi enviado aí posteriormente, tá ok? Obrigado, Luciano. Vamos passar a palavra aqui rapidinho para o vereador Abraão Júnior fazer suas considerações finais e despedir os nossos internautas, vereador. Em primeiro lugar, eu quero agradecer a oportunidade da gente estar aqui falando da nossa cidade, falando questões do Brasil, e a gente fala bastante, né? Agradecer aqui o Luciano, o prefeito Sérgio Ribeiro, pelo diálogo que nós tivemos aqui, você também, ótimo apresentador, esse lado dele eu não conhecia, né? Parabéns aí pelo trabalho, toda a equipe que está por trás aí, e dizer para o carapicuibano, a gente está lutando, estamos desenvolvendo a nossa cidade de uma maneira bem progressista mesmo, e enfrentando as dificuldades, porque é o nosso dever, é a nossa vocação e é isso que a gente gosta de fazer, dando resultado para a população. E com certeza, eu quero que os meus netos, meus filhos, eles vão olhar para essa geração de agora e dizer que grandes homens passaram por ali e começaram esse desenvolvimento da nossa querida cidade de Carapicuíba. É uma cidade maravilhosa, né? Todo mundo que conhece Carapicuíba realmente gosta. Chega, fica meio assustado, mas conversando com a população, dificilmente alguém sai da nossa cidade. Então, é um prazer a gente estar ali na Câmara de Vereadores representando cada carapicuibano e dizendo que pode contar com a gente. Tem um representante lá para ouvir suas reivindicações, para estar falando junto com o executivo, correndo atrás daquilo que é nosso, que é o sonho da nossa cidade melhor. Muito obrigado pela participação aqui. Obrigado, vereador. Aproveitando também para agradecer aqui a presença do prefeito Sérgio Ribeiro e passando para ele a palavra para fazer as suas considerações finais.
Bom, eu gostaria de agradecer aqui ao Jefferson, que comandou brilhantemente aqui o programa, né? Como o Abraão Júnior já se salientou, o nosso querido amigo mesmo de muitos anos, o Luciano, nosso vereador sempre presente, Abraão Júnior, você, a senhora, o senhor, o telespectador que está nos assistindo, ao nosso querido amigo Neto, né? O nosso professor, presidente do Sindicato dos Comerciários, né? Que o Neto, hoje eu estou falando na TV do sindicato, quando eu tinha 16 anos eu falava na Brasília de som emprestada do Neto, que era o carro dele mesmo, não era o carro do sindicato, aos 16 anos de idade, já são muitos anos. Então ele sempre à frente, sempre na vanguarda do nosso movimento social, da nossa região. Então, a Neto, sinta-se cumprimentado, e na sua figura, toda a diretoria do nosso Sindicato dos Comerciários, e dizer que é muito importante um programa todo como esse, parabenizar a equipe, porque é mais democracia nos meios de comunicação, e é sem sombra de dúvida isso que cria as condições para a quebra da hegemonia do pensamento único. São outros tipos, outras formas de expressão que acabam se manifestando e criando aquilo que é o mais belo que a democracia pode produzir, que é o avanço contínuo da consciência dos trabalhadores no nosso país. Um grande abraço, um bom dia a todos. Muito obrigado, senhor prefeito. Bom, comerciário, você já sabe, seu sindicato é mais forte com a sua participação. Não fique só, fique sócio. Acompanhe todos os benefícios e direitos que o seu sindicato oferece através do site do sindicato, em www.secor.org.br. O TV Secor fica por aqui, você continua acompanhando a programação do portal Osasco em www.osasco.com.br e tem um compromisso marcado conosco na próxima segunda-feira, às 10h30 da manhã. Um forte abraço.